Olá pessoal, eu sou a doutora Indy Lacê, dentista, e eu vim conversar com vocês sobre um tema que tem gerado bastante interesse: o bruxismo e como a cannabis pode ser uma aliada no tratamento da dor relacionada a essa condição. O bruxismo é um ato inconsciente de ranger de dentes que pode acontecer no período noturno ou no período do dia. Essa condição ela pode gerar vários sintomas no organismo do paciente. Dentre eles é o desgaste dentário, a tensão muscular nos músculos da cabeça, reabsorção óssea, tensão na mandíbula. Todos esses sintomas são sintomas característicos de um paciente que tem bruxismo. Como o bruxismo é uma patologia de causa multifatorial, a origem ela pode se dar de várias maneiras, desde origens locais, com dentes desocluídos, pode ter origem psicológica, através do estresse, da ansiedade, da depressão, pode ter origem sistêmica, através de alergias e deficiências nutricionais, também pode ter origem neurológica, quando o paciente ele tem paralisia cerebral ou autismo. E as formas mais comuns de tratamento do bruxismo, ela inclui o uso da plaquinha mioclusal, ou a utilização de medicamentos relaxantes musculares, ou até ansiolíticos. Essas são as formas convencionais de se tratar o bruxismo. Muitas das vezes, em muitos casos, somente essas formas de terapia não são suficientes para poder controlar o bruxismo do paciente. Para nos auxiliar, nós temos agora a cannabis medicinal e os canabinoides. Muito tem se falado sobre o efeito analgésico e relaxante que os canabinoides possuem. E nós vemos isso no nosso dia a dia clínico, quando a gente inclui o tratamento com os canabinoides para esses pacientes que têm bruxismo. Uma grande diferença que o tratamento com os canabinoides possui em relação ao tratamento com a terapia alopática, com a medicina alopática, que nós já temos costume, é em relação à dosagem. O esquema posológico do paciente que faz o tratamento com a cannabis, com os canabinoides, ele é personalizado, porque cada paciente possui um sistema endocannabinoide e cada sistema endocannabinoide vai funcionar em um nível diferente de paciente para paciente. E então nós precisamos entender de fato a demanda do paciente para conseguir fazer um correto esquema posológico, para que esse paciente tenha de fato uma melhora significativa com a utilização dos canabinoides em relação à condição do bruxismo e à condição da dor orofacial. É importante frisar que sempre que a gente vai acompanhar ou tratar um paciente que possui bruxismo com os canabinoides, é imprescindível e fundamental que nós, como prescritores, tenhamos o conhecimento necessário e suficiente para poder prescrever o canabinoide correto e a concentração correta também para esses pacientes. Então, todo paciente que necessita de fazer o tratamento através da terapia canabinoide, é necessário que esse paciente procure um profissional que tenha experiência, que já tenha a prática clínica com tratamento através dos canabinoides, para que ele tenha realmente um sucesso com o tratamento, que ele tenha realmente uma melhora através da utilização desses canabinoides.